E aí pessoal, Léo aqui, mais um vídeo de Factório no canal Mapinha Vanilla, tá? Vocês estão vendo que ele tá um pouquinho diferente, o jogo atualizou, postes novos, esteira nova, túneis mais bonitos, divisores mais bonitos ainda. Factório atualizando, tá? Tô no, na versão experimental aí 0.17.3, eu acho. Toda hora eles atualizam essa porcaria. Aqui já não tem mais pedra. Aqui, beleza. E no vídeo anterior, pessoal, a gente começou a upar a nossa árvore de recursos aqui, o nosso mall. Quando eu percebi que faltava ferro, tá? Eu fiz uma puta de uma gambiarra. Vocês estão vendo aqui, ó, as esteirinhas tudo cortada, tudo fodida. Pra eu começar a fabricar mais quantidades de esteiras, túneis e divisores azuis, tá? Eu já tenho bastante aqui. Inclusive tá no alcance do roboporte. Eu vou colocar aqui na minha requisição a esteira azul. Eu vou pôr umas 300. Isso. A amarela eu vou diminuir. Eu vou pôr só 50. Porque eu acho que eu praticamente não vou usar. Esses túneis amarelos também acho que não. Deixa só um packzinho, tá bom? Acho que por enquanto tá bom. E eu poderia, pessoal, gastar um vídeo aí falando todas as novidades do Factório, tá? Mas é muita coisa. Muita, muita, muita coisa. E eu acho que essas novidades a gente vai vendo no decorrer dos vídeos, tá? Uma das novidades muito, muito loucas que eu vi é a nova hotbar. Vocês veem aqui embaixo que eu organizei mais ou menos por setores de montagem, né? Por exemplo, a 1 é o básico, né? Que a gente esteira para tudo, usa poste para tudo, usa inserções para praticamente tudo. Então eu deixei na 1. Na 2 é só equipamento de montagem e abastecimento de montadoras e usinas químicas e tal. Aí clicando aqui você pode selecionar, por exemplo, aqui no zero eu coloquei um setup para mim usar quando estiver construindo um setup de geradores a vapor, né, para aumentar a geração de energia, tá? Depois eu vou para exploração, né, com granadas, com aterros, etc. Eu vou preenchendo aqui aos poucos, tá? E no vídeo de hoje, pessoal, eu quero suprir a nossa fábrica inteira com ferro de forma eficiente, de forma rápida, tá? E como que eu vou fazer isso? Eu vou mostrar primeiro para vocês uma ferramenta que o jogo colocou, que é o planejador de melhoria, tá? Você segura ele aqui, ó. Eu vou passar ele aqui nesse compensador. Olha que delícia, cara. Ele atualiza tudo para um nível acima, ou seja, tudo que era esteira vermelha fica azul, tudo que for esteira e túneis amarelos fica vermelho. E as bolinhas ficam aqui porque o robô deve estar em algum lugar lá. Eles estão vindo substituir aquele equipamento e ele não para de funcionar enquanto está nesse modo. Isso é lindo, cara. Eu achei isso espetacular. Essa atualização trouxe muita coisa boa e eu preciso me adaptar a tudo isso, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer hoje, pessoal, se der tempo, eu começo a mexer no arrumar o mapa, né? Porque muitas receitas mudaram, então os kits científicos mudaram de receita, eu vou ter que ajustar tudo. Então, eu quero upar todo o sistema de esteiras, tá? Tudo que é amarelo vai ficar vermelho, tudo que é vermelho vai ficar azul. Mas isso é com o tempo, lógico, né? E esse robozinho quer me entregar um divisor. Deixa eu pôr essas esteiras amarelas no lixo. Oh, que droga, hein? Esse monte de minério aqui. Isso aqui também não preciso.
que por enquanto tá bom. Hoje a gente vai fazer um setup de fornalhas elétricas, tá? Eu tenho aqui um pouco de fornalha elétrica no main bus não, no inventário aqui. Nós vamos começar aqui. Deixa eu fazer umas lâmpadazinhas, porque ficou de noite bem agora. Alguns mods não estão funcionando, como o Rich Factory, por exemplo. Não consigo mais pegar as coisas de longe. Ainda bem que eu tenho os robôs funcionando, né? Vamos pôr a lâmpadazinha aqui, ó. Esse novo visual dos postes e dos equipamentos eu achei bem legal, eu gostei muito. Aquela outra lâmpada do mod ilumina muito mais, muito, muito mais. Vai ser o suficiente por enquanto, daqui a pouco fica de dia. Vamos começar com esse esquema aqui, eu quero fazer a intercalação de túneis no meio dessas fornalhas. E para isso aqui tá alinhado, será? Sim, está alinhado, beleza. Acho que eu comecei até planejar uma blueprint aqui, não lembro. Mas vamos lá. Aqui vai entrar o minério, só minério, né? Não precisamos mais de carvão. Aí pula 4, pula 4, pula 4. Esse esqueminha aqui vocês já viram eu fazendo, não é novidade, tá? A novidade aqui é que não vai ser entrega de dois materiais, né? Vai ser só um vai entregar e o outro vai coletar material. Então vamos pôr um aqui e um aqui. Beleza. Vocês estão percebendo que tem muito mais fornalha do que no outro, né? Aqui embaixo tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 fornalhas vezes 2 dá 28, né? Um stop de 28 fornalhas ali, acho que tem. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 24, né? As fornalhas elétricas elas queimam muito mais rápido. Aí aqui a gente vai entregar direto nos túneis azuis. Maravilha. Agora aqui a gente precisa de inserçor. Vamos entregar o material primeiro. Beleza. Agora a gente vai entregar o ferro, né? O ferro já pronto. Não. Eu acho esse setup aqui bem bonito. Ele é bem compacto. E acabou o inserçor. Ô, droga. Eles estão me trazendo? Estão me trazendo. Oh, que delícia, cara. É bom ter robôzinho à disposição, né? Aqui eles vão me entregar e aqui vai me entregar. Beleza. Vamos entregar poste agora. Tirar esses postes aqui.
E aqui a gente alimenta todo mundo. Isso aqui vai acabar com o meu fornecimento de energia? Vai. Mas vai ser uma grande evolução pra mim. No quesito de fornecimento de ferro, né? Não vai mais faltar ferro nessa merda dessa fábrica. Beleza, pessoal? Agora ele tá entregando aqui já. Beleza. Maravilha. Agora a gente vai aos poucos substituir esses setups de fornalhas a carvão por setups de fornalha elétrica, tá? Deixa eu ver se tá chegando o minério até o final. Tá chegando. Ou não. É, não tá chegando. Se bem que aqui tá com 30 minérios já, porque já tinha na esteira, né? Então o minério tá... Será que se eu colocar... fazer esse teste? Ah, rapaz, não tá vindo minérios. Ah, entendi. É lógico que não vai funcionar, né? Com esteira amarela aqui pra alimentar de minério, vai chegar como? Vamos upar tudo isso aqui. Corre. Toda essa entrega de minérios aqui, tem bastante mineradora trabalhando. Aquela só sem energia ali eu acho que não vai ser necessário por enquanto. Eu espalhei elas ali só por comodidade, viu? Quando eu precisar é só ligar a energia para elas começarem a entregar. Eu preciso entregar mais ferro aqui, pessoal. Não tá sendo o suficiente. Vamos conectar esses aqui de baixo. Aqui eu tenho mais duas entradas aqui, ó. Pensador. Vocês vão perceber que algumas coisas eu já tinha upado, tá? Como esse compensador, por exemplo. Deixa eu ver. É, já tá preenchendo um pouco mais aqui, ó, as esteiras. Mas não é o suficiente, eu quero ver essa aqui, ó, ao lado de minério. Ele tá pegando de um lado só, né? Só o lado direito da esteira que tá. Ah, ele não tá totalmente upado, agora que eu percebi, ó. Vamos arrumar isso aqui. Esse aqui, aqui. Esse aqui. Acho que agora tá certinho, né? Vamos ver se tá chegando minério aqui na frente. Tá lindo. Maravilhoso. Agora, pessoal, a gente tem ferro. Não totalmente, né? Eu vou replicar essa blueprint, inclusive. Vamos usar o novo recurso aqui do jogo. Que é o nosso Q
querido, copiar e colar, Ctrl C, Ctrl V. Uma das melhores ferramentas que o jogo colocou aqui. 2, 3. Vou deixar esse espacinho de 3 aqui. E aos poucos os robôs vão começar a me entregar. Ó, eles vão vir montar esse setup aqui. O que, que eu preciso aqui? Eu preciso entregar minério de ferro aqui. E esse setup aqui vai substituir essa daqui, ó. Tá? Tanto é que a entrega de minérios aqui vai usar essa segunda linha aqui do compensador que vai pra cá e vai parar de vir pra cá, beleza? Inclusive, já vamos fazer essa alteração aqui. Show, deixa o minério acabar de cozinhar ali. E aqui a gente já vai entregar. Vou tirar essa esteira vermelha. Quanto menos esteira vermelha nesse mapa agora, melhor. Vamos alinhar o túnel ali. E vamos deixar essa entrega aqui, ó. Eita caralho! Não! O que eu fiz de errado aqui? Pô, que burro! É isso aqui ó, que tem que fazer. Agora sim. Ah, tudo faz sentido. Vamos pegar todo esse minério daqui. E vamos pegar esse minério que eu peguei daqui. Ah, já foi pro lixo já. Maravilha. Agora sim. Eu falei que eu precisava me adaptar com essas novas funcionalidades do jogo. Agora a gente prepara essa entrega aqui. Quando acabar de cozinhar esses minérios aqui, eu vou tirar tudo isso daqui e vou substituir a entrada aqui nesse compensador. Agora tudo vai ficar melhor. A gente vai ter ferro a rodo. Aí você vai me perguntar, Léo, por que raio você, meu toque tá me matando? Por que você deixou esse puto espaço aí no meio? Vocês vão ver mais pra frente. Alguns aí já devem imaginar porque eu deixei esse espaço aqui no meio. Se você já sabe por que eu deixei esse espaço aí no meio, comenta aí. Comenta aí. Tenho certeza que o Seth vai comentar que ele manja. Seth é foda. E vamos ver. Eu acho que eu já vou conectar todas as entradas de minérios aqui também. Essa de baixo aqui, ó. Porque aqui eu vou usar muito minério. Vou usar muito, muito minério. Só que aqui tá com esteira amarela ainda, né? Vamos upar tudo isso. Burro pra caralho. Upou a esteira antes de passar por cima da amarela. Beleza. Aqui é a mesma coisa. E aqui vamos entregar energia. Vamos fazer essas mineradoras funcionarem. Vou tentar alinhar os postes bonitinho, né? Deixa eu pular um. Agora, por que caralhos essa mineradora tá com a vida baixa? Sei lá, deixa ela assim mesmo, foda-se. Aí aqui, tá com esteira amarela ainda.
beleza. Ah, rapaz, agora sim. Esteirinha socada. Socada de ferro. Maravilha. Agora vamos só esperar ele terminar de consumir esse... sair esse ferro aqui da esteira. O robôzinho tá me entregando material já, tá pegando lixo. E agora vamos começar a tentar upar o nosso... nosso main bus. Depois eu vou fazer esse stop de forno elétrica para cobre também. Ou talvez não, tem muito cobre fazendo. Ali acho que eu nem upei ainda as fornalhas para fornalha de carvão, de pedra. Upei já. Depois eu vou ver se está sendo suficiente com as, os kits científicos sendo montados, né? Cara, que beleza ver o robôzinho trabalhando. Aí aqui, pessoal, em off, eu não vou fazer isso em vídeo, que vai ser chato pra caralho. Em off, eu vou pegar essa ferramenta de planejador de melhorias e vou passar no mapa inteiro. Vou simplesmente fazer isso aqui, ó. Eu não vou fazer tudo de uma vez, porque vai bugar meu mapa lindamente. Mas eu vou upar tudo, principalmente esse bus de ferro aqui, porque eu quero que esse setup de forno elétrico alimente o meu main bus até o fim do jogo. É o meu objetivo, vou tentar fazer isso, né? Talvez lá na frente, para fazer os kits científicos amarelo e aquele circuito azul, eu precise fazer um setup de forno elétrico só para ele. Eu vou ficando por aqui, pessoal, upando aqui o nosso bus, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal, tá? Se vocês não forem inscritos ainda, eu tô aí começando no YouTube, tentando fazer um trabalho legal, trazer um conteúdo da hora para vocês. E para isso eu preciso muito, muito, muito do apoio de vocês. Beleza, pessoal? Muito obrigado por tudo mais uma vez. Deixa o like pra me ajudar, tá? Compartilha com seus amigos aí os vídeos e tal. E grande abraço. Bom jogo a todos. Falou, valeu, pessoal. Tchau.